Fala galera, seguimos aqui, quarto e penúltimo dia da segunda edição da Kobe Expo 2024. O evento tá incrível, muita coisa top acontecendo. E essa mocinha, eu vou falar uma coisa, me deu trabalho. Deu trabalho, velho, deu trabalho. Eu vou falar uma coisa, ela parecia o Will. Quem que é o Will? O Will era um Tyrande que jogava comigo, que ele me deu trabalho durante um tempinho. Uma hora que eu peguei, esquece. Aí não teve como fugir. Ela tentou de todas as formas. Mas ninguém escapa da JN Television. Galera, essa daqui é a Bianca. Ela é social media, coloca dessa forma? Social media. Social media. Eu vou deixar você falar. É melhor eu deixar você falar, né? Da onde você é. Primeiramente, bom, você já reconheceram o uniforme? Ainda não, mas já reconheceram a bola, né? Então já deu um spoiler. Bianca, primeiramente é uma honra receber você aqui no canal e seja bem-vinda à JN Televisão. Muito obrigada, uma honra estar aqui também. Cara, eu não tava fugindo de você, entendeu? É porque assim, como eu sou social media, quando eu tava aqui, então eu gravo negócio, edito negócio, posto outra coisa e a vida normal continua também. Então foi essa correria, juro por Deus, não foi por qualquer outro motivo, foi que realmente tá bom. O trabalho consome. O trabalho consome. Eu vou dar um desconto, vai. E você é social media de quem? Eu sou social media da Brasil Rugby, da Confederação Brasileira de Rugby. Tá bom pra vocês, eu quero mais. Óbvio que vocês querem mais, eu sei que vocês querem mais. Primeiramente, meu anjo, Kobe Expo, segunda edição. Como é que tá sendo pra você fazer parte de toda essa loucura organizada aqui com tantos medalhistas olímpicos? Cara, é incrível. Eu acho que nunca na minha vida eu pensei. Eu jogo rugby há 6 anos, me apaixonei pelo esporte, nunca pensei que eu poderia trabalhar com isso. Então, de trabalhar com isso e de estar aqui no Kobe Expo pelo segundo ano consecutivo, que tipo, todas modalidades olímpicas aqui, com um monte de atleta. Assim, nunca. Se alguém falasse pra Bianca lá atrás, eu ia falar, tá maluca, cala a boca, pô. Então, cara, surreal de estar aqui, de ver, tirei foto com um monte de atleta. Vi de longe alguns, porque eu fiquei com um pouco de vergonha de incomodar, né? Porque a galera também, pô, muita gente em cima, né? Mas muito legal, conversei com muita gente de várias confederações também, a gente trocou PIN. Então, tipo assim, tá sendo uma experiência única na minha vida, sério. Que sensacional. E de onde? Primeiro, vai ser praticamente a mesma pergunta, mas foi para as duas. A paixão pelo rugby e a paixão pelo social media. De onde veio? Cara, acho que de social media, sei lá, só sempre fui assim, na faculdade sempre gostava, até no colégio, de editar vídeo, de pensar nessa parte de comunicação, então sempre fui muito uma pessoa comunicativa, aquelas que nunca lavam a boca na sala de aula. Sei como é. Então eu falei, cara, acho que eu vou pensar em investir, né? Fiz a faculdade disso, não jogava nada até então, aí eu decidi entrar pro handball da minha atlética. Comecei no hand, aí eu conheci a galera do rugby. Aí eu me apaixonei pela galera do rugby. Depois eu fui falar, não, vamos lá experimentar esse esporte de maluco. Fui e agora eu sou uma das malucas desse esporte. Já jogou o campeonato, obviamente. Já. Você também tem a mesma sensação que eu quando eu tô no futebol americano? Antes de começar, você começa, você para e olha e fala assim, o que é que eu estou fazendo aqui? Sim. Por que que eu não fiquei na minha casa? Minha mãe mandou eu estudar, gente. O que que eu tô fazendo aqui, cara? Cara, era tipo isso. E eu tenho uns parafusos de titânio no meu rosto. Sério? Eu tenho. E aí, então, meus pais, eles ficam tipo, tu vai jogar isso? E eu fico, eu acho que eu vou. E aí, eu tô indo, mas juro, toda vez, antes do começo de jogo, eu sempre bati aquele frio na barriga e eu fico tipo, ah, eu poderia estar na minha casa, né? Tô aqui, tipo, acordei 6 horas da manhã pra, sabe, começar a jogar às 8, tipo, uma correria. Então, dá um friozinho na barriga, mas a partir do momento que eu entro em campo é sensacional, assim, é uma terapia pra mim. Não, é a mesma sensação que eu tinha também. Quando eu escutava os barulhos dos plásticos se pegando, eu falava, cara, entrar. Professor, já posso ir? Ele, não, espera, pelo amor, não invade não, cara. Que realmente a gente fica com esse sentimento, mas é aquela coisa boa, é aquela coisa, tipo, cara, realmente, eu tô no esporte que eu amo. Que é que nem eu falo, eu acho que a partir do momento que você perder esse frio na barriga, gata, aí já era. Melhor. Não perde, né? Eu espero esse que negócio, não. Esse negócio, não perde. Tipo, cara, ah, é muito louco isso. Eu pretendo ficar jogando rugby até quando der e eu espero que dê muito tempo aí. Eu sinto frio na barriga até quando eu tô assistindo o jogo. Até quando tá pra começar o kickoff lá da NFL, eu tô ansioso pra começar a parada, sabe? Então assim, é uma coisa que a gente ama. Não tem como não fazer, né? E assim, eu fico feliz mais uma vez ver vocês aqui. A Bianca me perguntou também, gente, mas quando eu encontrei com ela foi ontem que a gente conversou, que a gente falou. Anteontem. Que eu falei, pô, eu tô te procurando, eu quero fazer uma entrevista com você.
Ela falou, mas por quê? Eu tenho mais gente lá. Eu falei, eu sei. Mas agora eu vou te explicar o porquê que eu queria você. Exatamente pela imagem que você transmite. A mulher empoderada. Entendeu? Porque o que acontece? A gente sabe, que nem no futebol americano, ainda é muito elitizado, ainda tem muito aquela imagem de ser um esporte 100% masculino. Então, quando eu vejo uma menina, falar, é com ela que eu vou falar. Uma mulher, uma menina, porque também tinha as crianças não, ali também, entendeu? Então, assim, eu faço questão, porque eu vi ano passado, por exemplo, muitas mídias fazendo entrevistas lá no espaço do rugby, só que apenas com os meninos. Sempre iam pra cima dos meninos. Se eu não me engano, eu acho que foi a Rafa. Eu acho que a Rafa também acabou dando entrevista, mas porque a Rafa já tem uma certa referência no esporte e tudo mais. Então a galera acabou indo pra cima dela também. Mas, cara, tinham outras. Por que ninguém foi falar com elas também? Sabe, quando eu tive a oportunidade de falar com o pessoal do rugby, só tava a Rafa naquele momento. Porque eu tava rodando tanto evento, eu falei, mano, eu preciso dar um tempo de conseguir falar com as outras modalidades também. Sabe, então eu procurei fazer com vocês mulheres também, pra poder passar e falar, gente, não precisa ter medo. Porque muitas mulheres têm medo do futebol americano, têm medo do rugby. Então, joga há 6 anos. A Ashley, que passou agora há pouco pelo canal também, joga há 10. Maravilhosa. Você entendeu? Eu tô tipo assim, mulherada, não precisa ter medo. De jeito nenhum. Tanto que a nossa seleção feminina de rugby sevens, as Iaras, elas estão nas Olimpíadas, então assim... Estão no circuito mundial de novo. Primeira seleção brasileira de rugby aí pra Copa do Mundo. Então, cara, tem espaço, sabe? Tipo, dá pra você se desenvolver. E aqui a gente abraça muito. E aí até o que a gente tava comentando de empoderamento. A gente trabalha muito isso. Se você quer jogar, você vai jogar. Não tem o que vai te impedir. Só você mesmo, sabe? Então, assim, não importa. Tipo, ah, é mulher. Foda-se. Vou lá, vou arrasar. E as áreas estão aí pra mostrar que a gente tá aqui pra dar o nosso nome, entendeu? Vocês entenderam por que eu fiz questão de ir atrás dessa mulher? Vocês entenderam por quê? Pra ouvir esse tipo de coisa. Pra poder realmente inspirar vocês, gente. Esse evento aqui, quem não veio, perdeu uma grande oportunidade mais uma vez. Não vieram no passado, não veio esse ano. Tipo, eu vou fazer o quê lá? Cara, independente de você conseguir tirar a foto com a Rebeca ou não, olha o tanto de coisa que vocês podem fazer. Pô, o rugby eu não sei aonde tem. Legal, não tem o Google? Acessa tanta porcaria na internet e consegue pesquisar rugby em São Paulo? Até no nosso site, até aproveitando. No nosso site tem uma área de onde jogar rugby, ou lugares. Tem por cidade, tem por estado, tem tudo bonitinho. Manda lá no Instagram também, que provavelmente vai ser eu respondendo. Vou te perguntar de onde você é, a gente vai se ajudando, entendeu? A gente quer fazer o rugby crescer. Então, vamos juntos, vem pro rugby. E aí, num evento como esse, você tem a oportunidade de fazer o quê? Uma ativação com o pessoal do rugby. Vai aprender a fazer um passe. Ali também eles montaram outro espaço, um pouquinho distante da onde eles estão com o campo ali, sabe, simulando um campo, que é o quê? Aquela parte que eles pulam para poder pegar a bola. Cara, olha que sensacional isso aqui. É maravilhoso isso. De verdade, eu, como eu falei, eu fico honrado em estar aqui nesse evento, em poder realmente conversar com pessoas de outras modalidades, que a gente realmente passar a imagem que muitos não querem passar. Muitos só querem falar de algumas besteiras que às vezes que um ou outro faz. Mas a parte boa ninguém quer falar. Mas eu tô aqui para poder falar da parte boa. Da parte das vidas que vocês salvam. Das inspirações que vocês acabam fazendo. Mesmo se a pessoa não jogar. Um depoimento seu aqui agora pode estar inspirando alguém ali. O depoimento da Ashley, eu tenho certeza que vai inspirar alguém ali também. Entendeu? Então eu quero parabenizar vocês do rugby. Né? A gente é parente... Nós somos parentes, entendeu? Somos primos, tá entendendo? Muitos colocam que o rugby é o pai do futebol americano. E pra mim pode ser também. Porque o futebol americano nasceu do rugby. Entendeu? Nasceu porque o Theodore Roosevelt foi pressionado lá no século tempo atrás e falou, ó, rapaziada, ou vocês mudam essa parada, não vai ter que vazar daqui que tá morrendo nego. Tem nego se machucando feio. E aí, como é que vai fazer? Nasceu o futebol americano. Criou-se uma certa rivalidade na mídia? Criou, mas a gente não é rival em nada. Que nada, pô, a gente tá junto. Tá felicidade, entendeu? A gente tá aqui pra mostrar o nosso esporte. Você gente, entendeu? O esporte muda a vida, então por que eu vou ficar brigando com, sabe? Que nada, eu quero ir no jogo da NFL, quero que, sabe, tipo, a gente tenha também um jogo no mesmo nível e, cara, a gente tá crescendo pra isso e o rugby vai ser gigante ainda no Brasil. Você já jogou futebol americano, gato? Não, nunca tive essa experiência na minha vida. É, pela minha cara, você já sabe que eu vou aprontar, né? É óbvio que eu vou aprontar. Vamos fazer uma coisa aqui? Eu também nunca joguei rugby.
Você vai na minha modalidade e eu vou na sua. Tá bom. Vamos fazer um treino cada um. O que você acha? Eu acho legal. Partiu? Aberta a experiência. Então partiu, vambora, pronto, tá aí, ó. É isso, ó. Nunca jogou futebol americano, eu também nunca joguei rugby. Pra tudo é a primeira vez na vida, então agora a gente vai se unir, entendeu? E vamos cada um jogar uma modalidade do outro e entender melhor na prática como é que funciona. Porque eu vou falar uma coisa. Eu leio, eu tento estudar, já tentei pegar ali colinha, jogo, eu não consegui entender muita coisa, então não, gata. De verdade. Consegui entender. A gente mesmo fala que o rugby se aprende jogando. Então, tipo, quando você vê a parte das regras, porque realmente é muita coisa diferente, né? Então, a bola pra trás e não sei o quê, só pode derrubar quem tá com a bola. Então, ele tem uns pontos muito específicos que a gente não costuma aprender no colégio, então fica difícil entender. Mas jogando, você começa a realmente aprender, você começa a entender como que é. Então, só ali no campo que rola esse entendimento mesmo. Então, agora tá explicado por que eu não entendi o rugby até agora, né? Então a Bianca vai me levar para poder aprender essa parada. Bianca, é uma honra receber você no canal. Parabenizar você por todo o trabalho, por essa história linda que você também está levando. Você está divulgando o rugby de duas formas diferentes, né? Uma como social media e a outra como atleta, né? Então ninguém manja mais do que você realmente para poder postar as paradas ali. É sensacional. E antes de finalizar, claro, passa aí suas redes sociais para a galera poder seguir. Ai. Primeiramente, muito obrigada pelo espaço, muito obrigada por todas as falas que você falou de empoderamento, realmente muito importante, me sinto lisonjeada com isso, então, de verdade, muito obrigada. Eu vou passar da Brasil Rugby, que eu prefiro deixar o meu um pouquinho mais... De boa. Ali no silêncio, entendeu? Uma hora vai alavancar, mas por enquanto eu vou focar na Brasil Rugby mesmo, @ Brasil Rugby, rugby com R, Y no final. E, gente, a gente tá no TikTok também, a gente tá soltando um monte de conteúdo, cada vez mais a gente quer aproximar os atletas, a rotina, apresentar tudo assim, nossa modalidade mesmo, então vem acompanhar com a gente. Galera, sigam a Brasil Rugby, sigam as atletas, empresas! Oi, tudo bem com vocês, empresas? Falou com você mesmo, empresário, ô, bonitão, ó! Então, temos uma atleta aqui, temos outra atleta ali, a Ashley, temos outros atletas ali que também precisam de apoio, precisam de patrocínio, clubes que também precisam de apoio. Bora procurar, bora incentivar o esporte. Isso aqui salva vidas, Brasil. Isso aqui leva muito, muito mais coisa do que a gente imagina, do que a gente vê numa transmissão ali, entendeu? Tem muita história por trás disso tudo. Então vamos apoiar, vamos valorizar os nossos atletas. Bianca Andrade ralou muito para chegar onde ela chegou, mas chegou. Raíssa também ralou muito, mas chegou. Essa molecada que tá aqui também tá ralando. Eu sei que vai chegar, mas para isso também precisa de muito apoio e incentivo de vocês. Então, galera, vamos apoiar. Retorna mais uma vez. Deus abençoe. Muito obrigada. Que precisar, conta sempre com a gente, viu? Fechou, e vocês também. Muito obrigada mesmo pelo espaço. Tamo junto. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!